Olá, amigo do canal Tubarão 2018. Vocês estão de boa? Eu estou de boa. Então, se inscreve aí embaixo aí, ó. Deixa seu like, beleza? É nóis, fortalecendo a gente do canal Tubarão 2018. Então, hoje eu vou falar sobre o jogo do Londrina e meu palpite de sábado, dia 18. Dia 18 do 5 de 2019. A quarta rodada do Brasileirão Série B 2019. Então, deixa seu like aí, ó. Se inscreva. Meu palpite pro jogo é Londrina 2-1. 2 pro Londrina e 1 pro Bragantino. Aqui no estádio do Café, Londrina, Arena Cafezão. Então, é meu palpite, 2-1 pro Londrina. Londrina vai ganhar o jogo. E também uma crítica. Porque o jogo tem que ser 11 horas da manhã. Não podia ser às 4 horas da tarde ou às 7 horas da noite. Tem que ser logo 11 horas. É pra acabar, né? É pra acabar, né? É pra acabar, tio. Então, vai ter horário de fazer o que, né? Vou ter que ouvir pelo rádio. Lá no trabalho, tem que ouvir pelo rádio. Mandou um abraço aí, ó. Adriano, o Alex da Borda, lá da Varta. E seu amigo, quem é o amigo dele? O Michael. Michael, quem sabe quem é que eu tô falando? Michael. Luiz Paulo. Quem mais? O Pedrão aí, ó. Pedrão de Londrina aí, ó. Pedrão, top da balada. Que mora aqui na Zona Oeste, Londrina. Também Alexandre e os outros aí que eu não lembro o nome agora. Depois só falar aí que eu falo depois. Tchau, obrigado. Se inscreva no canal aqui embaixo, aqui ó, no vermelho. Inscreva-se no canal Tubarão 2018. Deixa aquele like, é nóis. Tchau, obrigado. Fui, é Londrina na cabeça. Tubarão pra cima deles. Dali, dali, dali. Tubarão voltou. Tubarão voltou. E esse ano, 2019, vai subir. Ela vai subir pra Série A de 2020. Então, Londrina, Londrina pra cima dele. Qualquer time que vir, não vai pra cima. Doe quem doer. Tchau, obrigado. Fui.